Fala pessoal, Rodrigo Matos do canal Mundo Caipira, e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o seguinte: fomos ontem no aeroporto buscar criação nova, e essa criação é diferente de tudo que você já viu no canal. Eu não mostrei nada parecido até hoje, e eu nunca fiquei, quer dizer, talvez sim, nas balão, mas fazia tempo que eu fiquei numa expectativa tão grande para ir de encontro a um animal, para buscar ele. Veio de Rio Grande do Sul, de avião, e que coisa incrível, incrível. Como todos já sabem aí, eu sou fã de bicho grande. Quando eu criei peru, era peru gigante, é como se fosse peru mamute. Fui atrás da galinha balão, gigante negro de Jersey, codorna gigante, é tudo gigante. E hoje eu tenho o prazer de mostrar para vocês, rapaz, eu estou muito feliz. Olha aqui, ó, que a gente fez aqui um improviso, porque foi muito rápido, muito rápido. Eu vi no mesmo dia eu entrei em contato, nunca tinha visto um bicho desse tamanho, nessa espécie. Entrei em contato, aí o rapaz não tinha, me indicou um pessoal lá do Sul. E o pessoal do Sul, no mesmo dia a gente fechou o negócio. Como o pessoal do Mundo Caipira estava seguindo eles e já acompanhava, então eu ganhei confiança e acabei adquirindo. E estamos improvisando aqui um lugarzinho para eles, tá bom? Improvisando. A gente vai fazer uma casinha muito top, uma casinha de pallet, alguma coisa assim. Mas... rapaz, foi muito rápido, não deu para aprontar um lugar certo para eles. E é aqui que a gente escolheu isso aqui para botar, ó. Aqui é forte, em cima eles não saem, e é bem improvisado. Aqui foi onde a gente criou pintinhos há um bom tempo. E eu usei essa ideia aqui e a gente vai botar agora para essas belezuras. Vê só, aqui já dá para ver, ó. Ó. Olha a folga dessas turmas. Agora... fica ligado que não é coelho comum. É coelho, pessoal, mas não é coelho comum. Como eu falei, eu gosto de animais gigantes. E esses aqui, ai, é filhote. Tá achando que é adulto? É nada. Aqui, ai, que peso. Os bichos são pesados. Aqui são filhotes de coelho gigante de Flandres. Olha que coisa linda, pessoal. Filhotinho desse tamanho. Já imaginou? Eu vou botar uma foto aí do rapaz que a gente entrou em contato, ele não tinha, para vocês verem o tamanho dessas feras. Eu acho que esse aqui é a fêmeazinha. É manso. Essa aqui, ó. Saiu ontem de manhã lá do Sul. A gente demorou para buscar. Ó, olha que coisa linda. Isso é um filhote, pessoal. Olha o tamanho dessa filhote. Olha que coisa linda. Pera aí, fia. Esse é o filhote de coelho gigante de Flandres. Flandres. Que, né? Oh, coisa. Olha o tamanho dessa bicha. Olha o tamanho das patas dela. Ah, isso é filhote. Já imaginou que é filhote? Eles chegam. Teve registro de chegar a 10 quilos. 8 a 10 quilos. É muito peso. Aqui, olha lá, tá pesando 2. Olha lá. Eu não sei qual é o macho e qual é a fêmea. Deixa eu ver aqui. Checar, garoto. Eu acho que esse é o garoto. Aqui. Chega. Eles estão muito assustados, pessoal. Muito assustados. Peraí. Calma. Amiguinho. É, amiguinho. Eu acho que eles estão assustados também, o clima. Rio Grande do Sul é frio, né, pessoal? Tá, amiguinho. É, amiguinho. Eu entendo, tá assustado, eu entendo. Né? Só não pode escapar aqui, senão você não volta mais. Olha que coisa linda. Ó, é grande. Eu não sei qual é o macho e a fêmea, eu vou perguntar. E vou olhar aqui, ó. Já é grande desse jeito, ó, filhotinho. Olha o tamanho dessa fera. muito bonito. Calma. Eu acho que é assim que pega. Pera aí. Aqui. Vem cá. Perto do seu companheiro. Eu não sei se são irmãos, eu vou entrar em contato agora. E eu acredito que esse aqui é o machinho. Eu acredito que sim. Tem esses fenos aqui, é capim, né? A gente vai botar para eles. E eu vou na cidade, eu vou comprar feno. Tem feno na cidade? Noutra cidade, né? Na que eu moro não. Eu acho que não tem na que eu moro não. Mas na outra cidade tem feno. Eu vou buscar. Vou comprar a ração deles, que até então eu não sabia qual era. Se não encontrar, eu vou comprar ração comum. Porque é bom a gente comprar ração. Animal gigante tem que ser ração com alto teor de proteína, quando é filhote. Seja galinha, seja coelho, qualquer animal que for de grande porte tem que ter ração com alto índice de proteína, para o animal ele disparar na fase de crescimento e depois na fase adulta a gente dá uma amenizada. Olha, é grande, pessoal. Vocês não têm noção. Para ser filhote, eu acho que um coelho com um adulto muito grande, ele fica desse tamanho. Muito grande, ele fica desse tamanho. E o pessoal chama lebre, mas na verdade é coelho, né? Aqui. Lebre já é outra coisa totalmente diferente, que eu vim descobrir depois que eu comprei esses coelhinhos, tá bom? Então, pessoal, essa é a novidade de hoje, espero que vocês tenham gostado. Vamos cuidar aqui, que eu tô com medo deles fugirem, e se ele dá um pulo ali, eu acho que a gente não pega, porque eles não são acostumados com a gente, e a gente vai manejando, pegando, brincando, para que eles fiquem mansos. Eu vi aqui que são mansinhos, mas que eles fiquem acostumados com a gente, caso soltar, ou a gente mesmo soltar eles, a gente fique mais à vontade para interagir, eles não tem medo, tá bom? Muito bom compartilhar isso com vocês, um vídeo muito improvisado, muito improvisado, sem muita coisa, mas é satisfatório compartilhar com vocês aqui, tá bom? Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo.